Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Você que está em casa, sinta-se acolhido aqui pela paróquia Nossa Senhora do Bom Parto. Nós vamos rezar hoje em ação de graças pela vida do Luiz Felipe, que fez um mês. Pela saúde, Valdir Bernardino Nunes. Hélder Castro Zonta, está na UTI com o Covid. Manuel Rodrigues Coelho. Jackson Santos de Santana. Priscila de Oliveira Galvão. Maria Dias de Oliveira. Maria Helena Branco. Eduardo de Castro. Todos esses irmãos estão hospitalizados com Covid. Pelos falecidos, Adelaide Madureira Mendes, José Silas Patriani, sétimo dia, Amélia Joconas Rangel, sete meses, Ailton Macote Uai, um ano, Francisca Filomênia Atanásia, 7 anos, Walter Peroni, faleceu na sexta-feira, e também pelo senhor Odaí Screpilete. Nós estávamos rezando pela saúde dele, mas ele faleceu ontem. Pelas almas em geral, pelas almas santas e benditas, pelas almas do purgatório, pela alma de Zenilton Mário Teles de Carvalho, sétimo dia, pela alma de Denise Oliveira Rossato, faleceu ontem também com Covid-19. E por todos os doentes e pelas famílias que perderam seus entes queridos. Com os nossos ramos elevados, vamos iniciar nossa celebração cantando nosso canto de entrada. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco.
Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, durante as 5 semanas da quaresma, preparamos os nossos corações pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje, aqui nos reunimos e vamos iniciar com toda a igreja a celebração da Páscoa de nosso Senhor, para realizar o mistério de sua morte e ressurreição. Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade, celebrando com fé e piedade a memória desta entrada. Digamos, sigamos os passos de nosso Salvador, para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também de sua ressurreição e de sua vida. E agora vamos com a água abençoar os ramos aqui juntos, próximos do altar. E ao final da missa, nós, os padres, vamos nos pôr na calçada da rua Serra do Japi e vamos abençoar os ramos. E as pessoas passando de carro, dá uma paradinha ali do lado da calçada, benzemos os ramos já dentro do carro. Quem quiser, traga um pouco para dar para alguém que precisa, que deseja, que não pode vir. E assim nós nos integramos depois da celebração a este momento também de bênçãos. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos aqui postos para esta celebração, para que, seguindo com alegria o Cristo nosso Rei, cheguemos por Ele à eterna Jerusalém, por Cristo nosso Senhor. Cantemos. Hosana ao filho de Davi. Hosana ao filho de Davi. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana ao filho de Davi.
Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, para dar à humanidade um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador se fizesse humano e morresse na cruz. Concedei-nos aprender o ensinamento da sua paixão e ressuscitar com ele em sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua destrada, para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos. Não lhe resisti, nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, meu Deus, por que me lábios e sacodem a cabeça. Ao Senhor se confiou, ele o liberte, e agora o salve, se é verdade que ele o... Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Cães numerosos me rodeiam, furiosos, e por um bando de malvados fui cercado. Transpassaram minhas mãos e os meus pés. Eu posso contar todos os meus ossos. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre eles minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe. Ó minha força, vinde logo em meu socorro. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, meu Deus.
anunciarei o vosso nome aos meus irmãos. E no meio da assembleia hei de louvar, vós que temeis ao Senhor Deus, dai-lhe louvores. Glorificai-o, descendentes de Jacó, e respeitai-o toda a raça de Israel. Respeitai-o toda a raça de Israel. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Jesus Cristo, existindo em condição divina, não fez a ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens. Encontrado com o aspecto humano, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte, e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou acima de tudo e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Assim, o nome de Jesus, todo joelho se dobra no céu, na terra e abaixo da terra, e toda a língua proclama: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Logo pela manhã, os sumos sacerdotes, com os anciãos, os mestres da lei e todo o sinédrio, reuniram-se e tomaram uma decisão. Levaram Jesus amarrado e o entregaram a Pilatos, e Pilatos o interrogou: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu:
o dizes. E os sumos sacerdotes faziam muitas acusações contra Jesus. Pilatos o interrogou novamente. Nada tens a responder? Vê de quanta coisa te acusam. Mas Jesus não respondeu mais nada, de modo que o Pilatos ficou admirado. Por ocasião da Páscoa, Pilatos soltava o prisioneiro que eles pedissem. Havia então um preso chamado Barrabás entre os bandidos, que numa revolta tinha cometido um assassinato. A multidão subiu a Pilatos e começou a pedir que ele fizesse como era de costume. Pilatos respondeu: Vós quereis que eu solte o rei dos judeus? Ele bem sabia que os sumos sacerdotes haviam entregado Jesus por inveja. Porém, os sumos sacerdotes instigaram a multidão para que Pilatos lhe soltasse Barrabás. Pilatos perguntou de novo: Quereis então que eu faça com o rei dos judeus? Mas eles tornaram a gritar: Crucifica-o. Pilatos respondeu: Mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: Crucifica-o. Pilatos, querendo satisfazer a multidão, soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e entregou para ser crucificado. Então os soldados o levaram para dentro do palácio, isto é, o pretório, e convocaram toda a tropa. Vestiram Jesus com um manto vermelho, teceram uma coroa de espinhos e a puseram em sua cabeça. E começaram a saudá-lo: Salve, rei dos judeus! Batiam-lhe na cabeça com uma vara, cuspiam nele e, dobrando os joelhos, prostravam-se diante dele. Depois de zombarem de Jesus, tiraram-lhe o manto vermelho, vestiram-no de novo com suas próprias roupas e o levaram para fora, a fim de crucificá-lo. Os soldados obrigaram um certo Simão de Cirene, pai de Alexandre e de Rufo, que voltava do campo, a carregar a cruz. Levaram Jesus para o lugar chamado Gólgota, que quer dizer Calvário. Deram-lhe vinho misturado com mirra, mas ele não o tomou. Então o crucificaram e repartiram as suas roupas, tirando a sorte para ver que parte caberia a cada um. Eram 9 horas da manhã quando o crucificaram, e ali estava uma inscrição com o motivo de sua condenação: o rei dos judeus. Com Jesus foram crucificados 2 ladrões, um à direita e outro à esquerda. Os que por ali passavam o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: Ah, tu que destróis o templo e o reconstrói em 3 dias, salva-te a ti mesmo, descendo da cruz. Do mesmo modo, os sumos sacerdotes, com os mestres da lei, zombavam entre si, dizendo: A outro salvou, a si mesmo não pode salvar. O Messias, o rei de Israel, que desça da cruz agora, para que vejamos e acreditemos. Os que foram crucificados com ele também o insultavam. Quando chegou o meio-dia, houve escuridão sobre toda a terra, até as 3 horas da tarde. Pelas 3 da tarde, Jesus gritou com voz forte: Eloi, Eloi, lama sabactani. Que quer dizer: Meu Deus, por que me abandonaste?
Alguns do que estavam ali perto, ouvindo-o, disseram: vejam, ele está chamando Elias. Alguém correu e embebeu uma esponja em vinagre, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu de beber, dizendo: deixai, vamos ver se Elias vem tirá-lo da cruz. Então Jesus deu um forte grito e expirou. Inclinemos a nossa cabeça e nos mantenhamos em silêncio, fazendo memória da morte de Jesus. Neste momento, a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo, em duas partes, quando o oficial do exército, que estava bem em frente dele, viu como Jesus havia expirado e disse: na verdade, este homem era filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãs e irmãos, com esta celebração, abrimos o período da Semana Santa, fizemos memória daquela passagem em que Jesus entra em Jerusalém montado num jumentinho, aclamado por uma multidão, uns vão à frente, outros atrás, mas todos gritam: Hosana ao Filho de Davi, bendito o que vem em nome do Senhor. Mas o filho de Davi vem do conceito religioso, de uma esperança numa religião triunfalista, de resultados imediatistas, permeada de ideias mágicas a respeito da própria salvação humana. Jesus não preencherá as expectativas desta multidão. Jesus estará bem longe de ser aquele, o filho de Davi, que entra forte, vigoroso e com um exército já montado para uma grande batalha e derrubar do poder aqueles que ocupam o trono e assumir o trono e a grandeza do trono para si. Não. Não aconteceu assim. E a euforia de receber Jesus como filho de Davi às portas da cidade de Jerusalém logo se transforma numa grande decepção. E vai-se para o extremo oposto. Do Hosana ao filho de Davi, vamos para a passagem do Evangelho em que a multidão grita: crucifica-o, crucifica-o. As inconsistências na vida humana são bem manifestas na nossa liturgia de hoje. A inconsistência de uma vida religiosa baseada em milagres a granel, facilidades esperadas se eu me coloco do lado do Messias, vantagens que virão: eu vou ficar rico, eu não vou pegar Covid, nem preciso tomar vacina, porque o sangue de Jesus tem poder, eu estou protegido pelo sangue de Jesus, não vou pegar. E na verdade, já lamentavelmente, algumas destas pessoas já compõem o número dos mais de 300 mil mortos somente aqui no nosso país. Certamente o número é bem maior do que esse. Esse é o número oficial. Certamente o número real vai para muito mais do que este número já assustador de 300 mil pessoas já falecidas em um ano de pandemia no nosso país. O que tornou o nosso país o líder mundial de pessoas mortas neste momento pela Covid. Já são
praticamente 30% dos mortos no mundo, aqueles que morreram aqui no Brasil. Por isso, não devemos ter uma religião da mágica, das soluções mágicas, do discurso vazio, do Osana, o filho de Davi, mas que rapidamente se transforma no crucifica-o, crucifica-o, solta-nos Barrabás, crucifica Jesus de Nazaré. As passagens da nossa liturgia da palavra de hoje fazem-me recordar aquelas pessoas que, envolvidas pelos falsos milagres, acham que foram curadas do câncer, que agora enxergam perfeitamente, quebram seus óculos, mas quando caem em si, porque são sementes que não dão frutos, basta vir um sol quente, caíram na beira do caminho, são devoradas pelas aves, secam, não produzem. São assim também aquelas pessoas que na euforia religiosa já se consideram salvas, mas poucos dias depois estão negando o que professavam, ou então imbuídas de uma ideologia, de um pensamento, atentam contra aquilo que professam. Começamos a nossa Semana Santa e somos advertidos pela palavra de Deus que devemos voltar os nossos olhares para Jesus concretamente, aquele que hoje foi descrito por Paulo na segunda leitura. Jesus, embora sendo de condição humana, não se rogou nada deste seu poder e não se transformou num usurpador, mas foi obediente até a morte e morte de cruz. Nós que vivemos no país, e se não ouvimos, já acompanhamos relatos daqueles que no momento conflituoso, contraditório de suas vidas, costumam dizer para os outros: você não sabe com quem você está falando, porque eu sou mais importante do que você, porque eu tenho formação acadêmica e você não, porque eu tenho títulos, eu sou desembargador, eu posso andar sem máscara na praia, porque você é um guardinha, você não sabe com quem você está falando. Para nós que também vivemos a tentação de resolver as coisas pela falácia do poder, do discurso vazio, somos convidados pela palavra de Paulo a fixarmos os nossos olhares, a nossa atenção, o nosso ouvido, como diz o profeta Isaías, referindo-se ao servo sofredor: o Senhor me deu ouvidos e língua, língua adestrada, para não falar bobagens autoritárias, para não fazer discursos de ódio, para não humilhar com a arrogância de quem pensa se, de quem se pensa maior, a ninguém. Porque o próprio Jesus, embora seja ele de condição divina, ele não se torna um usurpador, um corrompido pelo poder, um arrogante autoritário, mas humilhou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo, a tal ponto que nesta condição de humilhado, ele entregou a sua vida por nós. Que convite, minhas irmãs e meus irmãos, forte, incisivo, é o convite deste domingo que inaugura a Semana Santa, um convite a um aprofundamento da nossa fé, a um ato penitencial que parta de um exame de consciência prolongado,
para que nós podendo avaliar a nossa vida inteira, possamos verificar se também nós não fomos contagiados pela ideologia do poder, e onde era necessário assumir o Cristo, que não se rogou poder algum, testemunharmos com a nossa simplicidade e humildade que nós somos de Cristo Jesus. Os ramos aqui abençoados, que vamos abençoar ao final da missa, aqui ao lado, na calçada da rua Serra de Japi, sejam para nós um estímulo a tomando em mãos, a contemplando aqueles ramos, nos introduzirmos na história de Jesus, a nos colocarmos no ritmo do Evangelho que narra Jesus entregando a sua vida por nós. Ele, como diz o profeta Isaías, na predição do Messias, prevendo quem seria o Messias, que diz que ele deu as costas a quem queria bater, não violentou quem queria lhe arrancar a barba, guardou o silêncio obsequioso daquelas pessoas que guardam no seu coração a fidelidade a Deus. Esse Jesus continente, humilde, é o Senhor da história. Aprendamos de Jesus a firmeza de quem nas contrariedades da vida não teme, age com prudência, não se coloca nos absurdos ritmos doentios dos que querem matar e dominar. Peçamos a Jesus que ele possa nos inspirar pela força do Espírito que com ele habita na glória, que compõe a Trindade da qual ele faz parte, e nós, inspirados pela força do Espírito que se manifesta em Cristo Jesus, sejamos serenos, sejamos livres das perturbações do nosso tempo, sejamos equilibrados num tempo tenso, sejamos fraternos num tempo de egoísmo, sejamos pacíficos em meio a discursos de ódio, sejamos desarmados exatamente neste momento em que as armas se tornam facilitadas, os impostos foram diminuídos para se comprar armas, as leis foram facilitadas para se ter armas, mas ao mesmo tempo 14 milhões de pessoas no Brasil já perderam o seu emprego. São milhões de pessoas em ritmo acelerado para a situação de fome e miséria. O Senhor Jesus, tão incompreendido e condenado à morte no lugar do malfeitor, ele não seja nunca, em nenhuma circunstância, esquecido e distanciado do nosso olhar e das maravilhas do nosso coração que crê. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos.
Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Contemplando o Senhor em sua entrada em Jerusalém, em sua paixão, rezemos pela salvação de todas as pessoas, especialmente as pessoas vítimas do ódio, da violência, da injustiça, do coronavírus, do descaso. Falo aqui, olhando para vocês, imaginando quem está atrás desta câmera e sabendo que morreram pais, mães, irmãos, irmãs, filhos, filhas. Algumas famílias já perderam mais de uma pessoa. Rezemos por todas as vítimas, por todos aqueles que perderam e sofrem neste momento. E a cada oração digamos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Jesus, servo do Pai, dai à vossa Igreja a graça de viver na fé o mistério da vossa paixão, para que recolhamos da árvore da cruz o fruto da esperança, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, verdadeiro juiz, enviai vosso Espírito sobre todos aqueles que fazem as leis e julgam os homens e mulheres, para que defendam os inocentes e oprimidos e restabeleçam o direito e a verdade, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Jesus, restaurador da criação, aceitai o nosso sacrifício quaresmal de conversão para promover uma cultura de paz e da não violência, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Jesus, obediente até a morte, tornai-nos testemunhas do amor e defensores da vida, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. De todos nós que participamos desta celebração, o Senhor, atentamente e misericordiosamente, ouça, acompanhe, veja os nossos apelos. Reporto-me a todas as pessoas que, por meio das redes sociais, neste momento, estão colocando seus pedidos, fazendo seus apelos, colocando as suas angústias e enchendo num rosário de apelos, de pedidos, de expressões de confiança em Deus, as suas necessidades, para que todos nós sintamos o doce sabor da presença de Deus em nossas vidas. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. O servo do Senhor fez sua nossa dor. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Adão, a triste sorte ao Cristo trouxe a morte. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida,
Senhora, chegada é a hora. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, pela paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, sejamos reconciliados convosco, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, alcancemos pelo sacrifício do vosso Filho o perdão que não merecemos pelas nossas faltas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Inocente, Jesus quis sofrer pelos pecadores, Santíssimo quis ser condenado a morrer pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados e sua ressurreição nos trouxe vida nova. Por ele os anjos cantam vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, ó Deus do universo, a ti nosso louvor. Hosana nas alturas, hosana ao Criador. É bendito aquele que vem em nome do Senhor, a ti nosso louvor. Céus e terra proclamam vossa glória. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças. Partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei,
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós, na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e ao Dilo, que é bispo desta igreja, Luiz Carlos e os outros bispos auxiliares, muita luz para guiarem o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. E esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos, São Paulo, que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os. De um modo particular, nosso irmão Odair Skripelite, que faleceu ontem de Covid, também Adelaide Madureira Mendes, hoje o sétimo dia, José Silas Patriani, sétimo dia, Amélia Joshiunas Rangel, Ayrton Makoto Ivaí, Francisca Filomena Tanásia, Walter Peroni, faleceu agora dia 26, temos também Elis de Carvalho, Denise Oliveira Rossato, que faleceu ontem, Zenailton Mário, e também algumas pessoas aqui da nossa comunidade paroquial, como o Antônio Carreira, faleceu há poucos dias de câncer, também o Beto, filho da Cidinha, membro aqui da nossa comunidade paroquial. Gostaria de lembrar, não me lembro o nome agora nesse momento, mas o pai da Marcela, Marcela tem o pai e a mãe que estavam internados, o seu Antônio. O seu Antônio infelizmente não resistiu à Covid e faleceu, e a mãe dela, a Rosela, está muito mal. Rosilene, isso, está muito mal também no hospital, mas lamentamos a morte do seu Antônio, que traz muita tristeza para a vida da Marcela, da irmã dela, para tantas pessoas que amam
e respeitam a vida também. E vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos aqui reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Nós aqui vamos nos entreolhar e nos saudar. Vocês pela internet, coloquem lá um emoji, um sorriso, um coração, uma palavra, paz. Vamos criar um clima de ânimo e esperança. Vamos nos saudando. Quero te dar a paz, meu Senhor, com muito amor. Quero te dar a paz, meu Senhor. Tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, piedade de nós. Porteiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, piedade de nós. Tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, vossa paz, vossa paz.
paz, ó Senhor. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Aqui, nós que comungamos, lembramos todos os que não podem participar da Eucaristia, rezamos por todos vocês. É uma promessa que eu tenho certeza, todos que estamos aqui comungando, vamos cumprir, vamos rezar por vocês. Eu comungo aqui, deixo distribuir a comunhão, e eu me coloco ali no meu lugar sentado, olhar um pouquinho ali no Facebook, ouvir as intenções que vocês colocaram, passar um olhar rápido, e vou colocar a minha comunhão em oferecimento a todas as intenções de vocês, escritas ou não, não importa, estarão na minha prece desta comunhão. Eu vim para que todos tenham vida, e todos tenham vida plena. Tenham vida e todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu irmão. Onde está o teu irmão? Eu estou presente nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Passei fazendo bem, eu curei todos os males. Hoje és minha presença junto a todo sofredor. Onde sofre o teu irmão, eu estou sofrendo nele. Tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Entreguei a minha vida pela salvação de todo. Reconstrói, protege a vida de indefesos inocentes. Onde morre o teu irmão, eu estou morrendo nele. Eu vim para que todos tenham. Tenham vida, que todos tenham vida plenamente.
Oremos. Agora é a oração final da missa. Até aproveitar, eu estava lendo aqui que vocês colocam pelas redes sociais. Vamos rezando por todas estas intenções. Vou colocar ali o meu celular, pertinho da cruz aqui, bem no chão aqui, depois eu passo o álcool nele, para lembrar todas as intenções que vocês, minhas irmãs e meus irmãos, vão colocando. Muita gente doente, muita gente rezando pela sua própria família, até por mim, por nós os padres. Agradeço esse carinho também. Nós precisamos também de oração. Estava olhando nas redes sociais, muitos padres morreram no Brasil esta semana. Tem uma paróquia no Paraná, os dois padres morreram da paróquia. Um morreu num dia, o outro morreu dois dias depois. Um mais velho e um bem jovem. Esses dias, ontem, morreu um lá no Maranhão. Estava vendo o bispo do Maranhão, humilde, um bispo negro, de pele negra. Depois vi o bispo sem as roupas litúrgicas, vestido com uma camisa simples, rezando o funeral triste do padre. Então é um momento que atinge a todo mundo. E não vamos lembrar só de nós católicos, não. Estão morrendo os outros evangélicos, os outros de outras religiões, os budistas, os ateus, os que não gostam da gente, os que gostam. Nesse momento, ninguém deve ser inimigo de ninguém. Deveríamos estar unidos. Estava lendo ali, a Clarice escreveu para Deus acordar os homens, para a gente se unir, acelerar a vacinação do povo brasileiro. Não vamos diminuir como podemos se nós não nos organizarmos contra o coronavírus. Saciados pelo vosso sacramento, nós vos pedimos, ó Deus, como pela morte do vosso Filho nos destes esperar o que cremos, dai-nos pela sua ressurreição alcançar o que buscamos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pela intercessão de Nossa Senhora, nossa padroeira, todos os santos, santas, anjos de Deus, o Senhor digne-se a abençoar esta água, por meio da qual Padre Derville e eu vamos nos pôr aqui junto da nossa igreja, na calçada, para abençoar os ramos que o nosso povo aqui trouxer na memória de termos celebrado esta Eucaristia do Domingo de Ramos. Amém. Só lembrando a vocês, tem missa também às 5 da tarde, e como agora que nós vamos lá benzer os ramos na calçada da Serra do Japi, a missa às 5 da tarde, terminada, do mesmo modo que agora, nós vamos nos pôr lá, no mesmo lugar, para benzer os ramos de quem depois da missa quiser vir aqui. A gente fica uma hora e meia por aí, benzendo os ramos, tá bom? Pusemos cedinho porque 8 horas é toque de recolher, então tem que arrumar tudo para ser feito de uma maneira adequada. E durante a semana temos as missas segunda e terça, 7 da manhã e às 18h30. Aí quando começarmos segunda, terça e quarta, quando começarmos quinta-feira, que é o tríduo pascal, aí nós vamos ter quinta-feira missa, 18 horas, a missa da instituição da Eucaristia, quinta-feira, 18 horas, 6 da tarde. Depois sexta-feira, vamos ter 3 horários, 10 horas,
um momento penitencial, 10 horas da manhã, transmitido. Às 15 horas, vamos fazer a cerimônia da cruz, transmitida pelas redes sociais, e às 18 horas, vamos fazer a via sacra, tá bem? Tudo isso transmitido pelas redes sociais. Sábado, às 18 horas, a missa do Sábado Santo. E domingo, a missa às 10 e às 18. E aí nós vamos deixar o horário da noite, enquanto tivermos as restrições, o horário da noite vai ser sempre da missa transmitida, sem presença pública, pelas redes sociais, às 18 horas, tá bem? Por enquanto, até quarta é 18h30. Aí, a partir de quinta, os horários da noite, mesmo na Semana Santa, vão ser às 18 horas. Tá ok? Então, guardem direitinho. Só na sexta, que o horário fixo é 3 da tarde, é o horário da liturgia mesmo. E aí é diferente. Sexta-feira é um dia diferente, não tem missa. Então, nós temos ato penitencial às 10 horas da manhã, a celebração da cruz às 15 horas, e aí, 18 horas, temos a via sacra, ok? Eu vou colocar depois os avisos no Facebook e no YouTube da paróquia, tá bem? Todos vão poder ter lá os horários. E agora eu vou dar a bênção final. Agradeço a quem ajudou. Pinheiro, muito obrigado. Obrigado a vocês aqui que ajudaram, o Vitor, a Thelma, quem mais aqui? A Terezinha, a Isabel, o Widges, quem mais? A Roseli, a Maria Inês, a Jussara e o Robson, que estão ali cuidando da transmissão. Muito obrigado, em nome da comunidade toda, muito obrigado. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E agora nós vamos, daqui uns 10 minutinhos, não é? Nós já vamos ficar lá do lado da Serra do Japi e vamos benzer os ramos de quem passa com o carro, tá bom? Traga um ramo, quem tiver mais, traga um pouco mais para entregar para alguém que não pode vir, para o vizinho do prédio, para alguém velhinho da família. Tragam os ramos, nós vamos abençoar. Venham todos vocês, venham todos, reunidos num só coração, de mãos dadas formando aliança, confirmados na mesma missão. De mãos dadas formando aliança, confirmados na mesma missão. Em nome de Cristo, que é nossa paz, em nome de Cristo que a vida nos traz, o que estava dividido, unidade Ele faz. O que estava dividido, unidade Ele faz. Venham todos vocês, meus amigos, caminhar com o Mestre Jesus. Ele vem revelar a Escritura, como fez no caminho a Emaús. Ele vem revelar a Escritura, como fez no caminho a Emaús. Em nome de Cristo, que é nossa paz, em nome de Cristo, que a vida nos traz, do que estava dividido, humildade Ele faz. Do que estava dividido, unidade Ele faz. Venham todos vocês testemunhas, construamos a plena unidade, no diálogo comprometido com a paz e a fraternidade. No diálogo comprometido com a paz e a fraternidade. Em nome de Cristo, que é nossa paz, em nome de Cristo, que a vida nos traz, do que estava dividido, unidade Ele faz. Do que estava dividido, unidade Ele faz. Venham todos, mulheres e homens, superar toda a
somos um povo, reunidos na diversidade, pois em Cristo nós somos um povo, reunidos na diversidade. Em nome de Cristo, que é nossa paz, em nome de Cristo, que a vida nos traz, o que estava dividido, unidade Ele faz, o que estava dividido, unidade Ele faz. Venham jovens, idosos, crianças, e vivamos o amor compromisso, na partilha, no dom da esperança, e na fé que se torna serviço. Na partilha, no dom da esperança, e na fé que se torna serviço. Em nome de Cristo que a vida dá, em nome de Cristo que a vida nos traz, o que estava dividido,